Dói-me ver a mocidade engelhada e abatida sob um sol coruscante e viril, e ainda não está tudo perdido. Os pássaros cantam, não sei onde, mas cantam. O céu, assoprado pelo vento, infla no excesso de azul. Os insetos trabalham, o ar traz perfumes de um chão de Gênesis. Os telhados brilham escamas e grandes peixes. As cabras pastam tranquilas nos terrenos sáfaros. Os dois negrinhos brincam com as crianças louras, trocando tapinhas e risos. E há a sucessão do canto do galo na longevidade do bairro. Há pouco pensei que tudo era extemporâneo, mas não. Julguei que haveria a velhice total dos homens, das cabras, das aves, da própria primavera. Pesei-me na balança que não abandona as minhas mãos e senti-me leve como a verdade, doido como a lucidez. E acho que nesse instante faria coisas que Cristo não ousou fazer. Mas eis que o céu se empana de roxo, não vejo mais os meninos. As cabras viraram nuvens, os postes gritam, os paralelepípedos, como um imenso casco de tartaruga, voam sobre o telúrico fogo do vento.